Estamos aqui participando hoje dessa cruzada. Nós conhecemos o ministério do pastor apóstolo Honório através do YouTube. Passamos a assistir diariamente seus vídeos, as ministrações da palavra. Estamos crescendo muito no conhecimento da palavra através do ministério desse homem de Deus. E nesta cruzada nós estamos aqui hoje e recebemos da parte do Senhor uma unção diferente. Recebemos também uma palavra poderosa que vai nos ajudar a exercer mais a nossa fé. Então eu louvo a Deus pela vida do pastor Honório, pela honra e glória do nome de Jesus, pelo que Deus fez neste lugar, neste dia de hoje. E nossas vidas não serão mais as mesmas a partir deste momento. Que Deus abençoe o pastor Honório, a sua equipe e todo o povo de Moçambique que tem um pastor, um apóstolo como o pastor Honório. Eu creio em Deus, eu creio nos seus profetas e creio no poder de Deus que sara toda a terra. E eu vejo no ministério do pastor Honório essa unção que despedaça todo jugo, a palavra de Deus. E hoje eu saio daqui com a unção de Deus liberada sobre a minha vida, a vida do meu esposo. E eu agradeço a Deus, eu agradeço a Deus, porque a alegria do Senhor nesse ministério me contagia. Eu vejo os vídeos lá em Moçambique e eu fico regozijada. Aquilo me dá contentamento, dá prazer, dá